Junto com a reclamação, uma moradora do bairro Campestre 2 enviou várias fotos do local, que é utilizado pela população como acesso mais rápido para ligar um bairro ao outro. O que tem tirado os servidores é o mato que descende disso uma mina, que agora, com o período de chuva, o volume de água é mais e chega até a ser utilizada pelos moradores. A Lúcia fica do dessa área. Há 4 anos morando aí, ela com a telespectadora que mandou a reclamação do quadro de casa, além de dificultar a passagem dos pedestres, é como o aparecimento de índios e bichos em sua casa. Olha como é que tá aqui. Olha a água escorrendo ali, daqui, não pode passar, as pessoas dificuldades. Às vezes, pessoas para pegar os aqui na esquina, vem de lá que a vez está atrasada, reno de lá, atola o pé na água para pegar onde consegue. Esse caminho favorece toda a população. 1, 2, 3. Nós procuramos o secretário de Meio Ambiente e, de acordo com ele, nada do que a população reivindica para o local pode ser atendido. Isso porque trata-se de uma área de preservação permanente. A altura dessa rua ou peso desse trilho é uma coisa que é intestável, não tem condições de ser feito. Agora, é obrigação da prefeitura manter e preservar esse local em parceria com a Associação dos Moradores do bairro Jardim Glória e Campestre 1, 2 e 3 e dos vizinhos ali também. O que nós precisamos fazer agora é uma intervenção conjunta para fecharmos esse trilho, cercarmos essa de preservação e evitar a passagem de moradores ali e até mesmo de os animais que pisoteiam minas e que acabam também na degradar o espaço. Então, na prefeitura, a gente pensa desse problema ser resolvido e a gente agora soma forças com a associação para os mais da região. A ação para os moradores com o surgimento do mosquito por causa da ACAL afirmou que causa esse risco. Sim, o lixo que é depositado no local. Como o curso d'água é corrente, não tem problema algum. Agora, os lixos que os moradores jogam ali, o lixo que ficam as chuvas, copo descartável, garrafas de refrigerante, a descarte de material ali, como pedaços de guarda-roupa, nós tivemos no local, levantamos tudo isso, isso é problema para a população, a mais sonhentos, atos e as mentes.